A ninfa. Eu sou sol de primavera, sou haste de um casto lírio, sou flor bela. Sou fio de ouro em mil divinos raios incendidos. Sou a ninfa de Vênus, aquela que passa e te leva a alma e os sentidos. Sou doce brisa, perfume leve, de amor sou gota suave. Sou borboleta cor-de-rosa sobre a neve estendida. Sou a princesa de meus contos, sou flor de lis, a poetisa. Sou anjo criança, mão de jasmins, sou a ninfa de Vênus, a deusa das flores. Tenho todos os meus amores cativos num meu jardim, pois as asas de Eros nasceram para abraçar a mim.